bom dia a todos e todas. Quem aí tá com saudade do projeto Ciência no Parque? Para matar um pouquinho dessa vontade de conhecimento, de ciências, a gente está aqui na Mostra Vicentina na sua casa, nessa programação super especial desse mês de abril, que celebra os 97 anos do Sanatório Vicentina Aranha, e a gente preparou uma programação muito especial para vocês. Como vocês conferiram nos vídeos anteriores, a nossa programação está dividida em alguns eixos temáticos. E hoje, nesse Dia da Astronomia, dentro do eixo de Ciência, Tecnologia e Inovação, a gente traz aqui uma atividade em parceria com as meninas do STEM 2D, que é um projeto do ITA muito bacana, que promove o papel das mulheres na ciência. E hoje a gente vai falar um pouco sobre como funcionam os foguetes. Então confiram o vídeo, fica com a gente aqui na nossa live, acompanha a programação. E eu não posso deixar de dizer que a Mostra Vicentina na sua casa conta com patrocínio da Latecware, do IOV, da OrthoService, da Degraus, da NIPBR, do CEI Medicina Diagnóstica, da Bioforma Farmácia e da concessionária Tamoios. Essa é uma realização da FAC, Organização Social de Cultura, entidade gestora do Parque Vicentina Aranha e da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Ciência para todos, sigam aí. O Shopping agora tem um drive-thru para você fazer suas compras. Acesse o site valesul.shopping com os telefones das lojas, faça sua encomenda pelo WhatsApp e retire com segurança no drive-thru do Vale Sul Shopping. Do Paraíba, uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção é internet, telefonia e TV por assinatura. É uma realização do projeto Mulheres em STEM 2D e será narrado por Ana Flávia Tuan, aluna de Engenharia Aeroespacial do Instituto Tecnológico de Aeronáutica. Como funciona o foguete? Valentina Tereshkova fez história ao ser a primeira mulher do mundo a ir ao espaço. Desde então, a ambição dos seres humanos de explorar o espaço só aumentou e, junto com ela, veio a popularidade dos astronautas e dos foguetes, que passaram a aparecer em filmes, livros e brinquedos. Com tanta divulgação, sabemos qual é a aparência dos foguetes e que eles são um meio de transporte capaz de levar mulheres e homens ao espaço. Mas como eles funcionam? Ao ser lançado ao espaço, o foguete funciona de uma maneira similar a um balão, como esses que enchemos em festas de aniversário. Um balão cheio, se liberado, se desloca no sentido contrário ao do ar que é expelido dele. De forma semelhante, os foguetes são impulsionados para cima quando gases provenientes da queima do seu propelente são lançados para baixo. Esse fenômeno é explicado pela terceira lei de Newton, que diz que toda ação gera uma reação. No caso do foguete, a força com a qual os gases são expelidos, direcionada para baixo, faz com que surja uma reação que empurra o foguete para cima. Essa força de reação é tão grande que faz com que o foguete acelere o bastante para conseguir sair da atmosfera terrestre e chegar ao espaço. Se interessou? Siga nosso projeto. Compartilhamos várias informações como essa para incentivar a participação de todas e todos nas áreas de STEM. Estamos buscando ampliar o nosso impacto.
toda ajuda é bem-vinda. Obrigada por assistir!